Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal do YouTube Quarto Estético Automotiva. E no vídeo de hoje, esse probleminha aqui que parece fácil de resolver, muita gente acaba metendo o pé pelas mãos e fazendo bobagem. Então aprenda a forma correta. No vídeo de hoje, eu vou te ensinar como remover chuva ácida de espelho retrovisor. Então vem comigo. Vamos lá então, gente. Vamos mostrar de perto aqui, ó. Chegou para mim fazer um detalhamento aqui. Essa aqui é uma fan, na verdade é uma Start 160. E como o nosso cliente roda muito, né, fazendo entrega, manchou de chuva ácida o espelho retrovisor e está atrapalhando aí, né, para ele ver o reflexo nitidamente. Então, como resolver um problema desse? Aqui? O vídeo de hoje ele é bem rápido, objetivo e sem enrolação primeira coisa gente vamos fazer uma limpeza nesse vídeo que eu vou utilizar o revelador de hologramas da Finish. vou fazer uma limpeza aqui ó primeiro como tá sujo passa o pano bem levinho sem esfregar só para pegar essa sujeira mais pesada dá uma girada no seu pano aqui e dá mais uma limpada para poder deixar ele totalmente limpo e a gente poder trabalhar melhor quando eu faço a limpeza aqui com óculos isopropílico, ó vou deixar secar se você olha ali a princípio e acha que o problema está resolvido, só que não está. A chuva ácida ela continua lá, só que vai, às vezes está até um pouco difícil de ver na câmera, mas fica as sombras da chuva ácida. Então vamos resolver, deixar esse espelho com o aspecto melhor que ele saiu de fábrica. Presta bem atenção. Nunca utilize removedor de chuva ácida, ok? Em espelho retrovisor, vai manchar. Você pode destruir esse espelho e vai causar um prejuízo, nem que seja um prejuízo aqui que não seja tão alto, que esse retrovisor ele não é tão caro. Mas imagina estar tá fazendo isso no espelho retrovisor de uma BMW e tem que ligar para o cliente, né? Principalmente para a brisa, o pessoal está fazendo muito errado, utilizando um produto agressivo, está manchando e o prejuízo está muito grande. Eu já falei desse cara aqui no canal uma vez e vou falar dele de novo. Glass Refresh da Soft 99, você não vai gastar entre 40 e 50 reais e dá para fazer muito vidro, muito para-brisa, espelho retrovisor. Ele é 100% seguro para esse tipo de função. Ele vai remover a chuva ácida, ele vai deixar com aspecto de zero e não vai correr risco nenhum. Imagina você trabalhando correndo risco zero. Ele já vem esse taquinho aqui com um feltrozinho já no kit dele, não, não tem nenhum fechado, mas a produção está colocando aqui agora, embaixo, para vocês verem como que ele vem da loja. Ele, é, ele tem um aspecto ó, mais pastoso. Eu vou dar aqui quatro gotinhas no meu taquinho. Deixa eu guardar ele aqui na estante agora. E vamos resolver esses dois espelhos retrovisores. Eu vou aplicar ele aqui no retrovisor. Posso fazer isso em parabisa, posso fazer isso em qualquer tipo de vidro. Ok? Que não tem problema nenhum. E agora eu vou começar ó, o movimento de esfregação com o taquinho. Aqui eu estou fazendo basicamente... Um polimento nesse espelho, ok? Só que nesse polimento, eu estou removendo toda a chuva ácida sem correr risco e o resultado final, eu tenho certeza que vocês vão gostar pra caramba. Até passei um pouco de produto aqui, mais do que deveria, mas não tem problema não. Com duas gotinhas aqui já teria resolvido, ó. Pode fazer movimento circular, pode fazer movimento de vai e volta. A intenção aqui é deixar ele isento de qualquer tipo de manchas. Vou trabalhar bem nele, ó. Agora que eu terminei o processo, eu vou pegar um outro pano e é isso que a mágica acontece. Eu vou remover o produto. ó Você pode fazer uma lavagem depois aqui, pode jogar jato, lavar com shampoo, que vai deixar. Que às vezes vai entrar nos cantinhos e só com o pano não vai sair. Mas o objetivo aqui do vídeo é mostrar para vocês ó, o resultado. Eu pego o lado mais felpudo do pano para dar aquele acabamento final. Ó. e eis que a mágica acontece né vou dar o último lustro nele aqui eu posso passar um limpa vidros depois aqui para poder terminar o serviço mas o que eu quero mostrar para vocês é isso aqui ó vamos pegar a lanterna agora e olha a diferença pro que tava antes vou dar uma última limpeza aqui com o limpa vidros e vamos mostrar o resultado final Pronto, agora eu peguei um paninho de vidro aqui para dar aquele acabamento final. E eis que temos um resultado de um espelho retrovisor que estava manchado por chuva ácida. E agora o um reflexo lindo e maravilhoso. Está dando para ver bem daí. Olha só que legal. Depois eu vou colocar aqui para vocês verem a foto do antes e depois. Mas problema resolvido de forma segura. Se você tem espelho retrovisor na moto, no carro, para-brisa e quer resolver de forma segura, é isso que eu te dou a solução. Aqui no nosso canal. Não esquece de fazer a inscrição no nosso canal. É muito importante para o nosso canal crescer. Deixe seu like nesse vídeo. Comenta o que você achou. Manda para aquele amigo. Muito obrigado e até a próxima. Se você quer cursos profissionalizantes de estética, lá na descrição tem curso de estética de moto, tem curso de polimento, marketing. Vem fazer parte da família Quartos e vem entrar para a história aí da estética automotiva. É